Pega um caminhãozão. Resgatando a senhora do ônibus. Contra a correnteza fica fora, hein? Caraca, muita água. R$5. Leva ele. Tá, Vou embora. Corajoso, hein, Vi? Vai ficar, vai ficar, vai ficar. Ficou. Já era, meu. Acelerou muito. Ah, o caminhão fazendo onda agora. Aí o caminhão vem fazendo onda. Pegando o motor. Entrando no motor. Tá funcionando o motor ainda do carro lá, ó. Eita, olha lá a situação. Isso é só 1 hora de chuva. Imagina se fosse 2, 3 horas de chuva. Desde as 5h30 tá chovendo. Olha, olha a carreta. Olha a situação da carreta. Vai. Ali vai. Toyotona aí vai. Olha aí a polícia. Opa! Opa! Aí não.